Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do nosso canal. Se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreva nesse canal. Nós falamos sobre concursos militares, tudo que envolve. E também quero convidar você a conhecer o Teorema Militar, tá? Que nós temos cursos aí preparatórios para todas as carreiras. As matrículas estão abertas. O link está aí na descrição, inclusive do Teorema Militar do CFO CB nosso curso completo para a carreira de bombeiro aí, temos para outras carreiras também, confira no site. Bom, galera, a gente está nesse vídeo aqui para resolver a prova de matemática, então vai ser um vídeo longo, essa prova de matemática, que foi a última agora desse ano 2022, tá? Então eu vou começar a resolver aqui, eu não sei se há várias versões de prova, mas eu acho que eu estou aqui, a questão 16 é essa, tá? De João recebeu, e aí a gente vai resolver essas questões aí para você, tudo bem? Então vamos lá, pessoal, questão 16 aí que diz o seguinte, ó, João recebeu certa quantia com a terça parte. João recebeu certa quantia, ponto. Com a terça parte da quantia, pagou os gastos com o cartão de crédito. E pagou o aluguel com a quinta parte do restante. Da quantia recebida, a fração que representa a parte que João ainda tem disponível é quanto? Bom, pessoal, uma questão muito simples que tem a ver com equação do primeiro grau. Problemas do primeiro grau, problemas que envolvem. Frações, isso aqui a gente aprende na matemática básica lá no curso, tudo bem? Então vamos lá. João recebeu certa quantia. Eu não sei quanto o João recebeu, então eu vou chamar essa quantia de x, tudo bem? Então, o x é a quantia que ele recebeu, tudo bem? Com a terça parte da quantia, pagou os gastos com cartão de crédito. Então, peraí, pessoal. Terça parte, ou seja, a quantia dividido por 3, é a terça parte. Isso aqui ele gastou com o cartão de crédito, tudo bem? E aí ele pagou o aluguel com a quinta parte do restante. Espera aí, pessoal. Como que eu vou descobrir o que restou? Se eu tinha X e eu gastei, ou seja, menos a terça parte, quanto vai restar? Isso aqui é uma soma de frações. 3 vezes x 3x menos x 2x sobre 3. Ou você pode usar a ideia da fração complementar, né? O complemento para esse cara dar 1 um inteiro é 2 terços de x. Tudo bem? Então as duas ideias são válidas. E aí, então nós temos aqui três pontos né, que a gente fez. E aí, galera, a gente tem uma última ideia que ele deu aqui, que foi que ele pagou o aluguel com a quinta parte do restante. Se é a quinta parte do restante, você está pegando um quinto do que restou, mas o que restou? 2 terços de x. Isso daqui, pessoal, se você fizer a multiplicação de frações, daria 2x15avos, e isso ele usou para o aluguel, tudo bem? Da quantia recebida, a fração que representa a parte que João ainda tem disponível é. Pessoal, ele quer o quanto restou. Então vamos pensar comigo. Ele tinha a quantia X. Aí, ele gastou 2 terços de X para pagar cartão de crédito. Desculpa, X sobre 3, né? X sobre 3 ele gastou para pagar o cartão de crédito. Depois, ele gastou, pessoal, 2X sobre 15. Para pagar o aluguel. Tudo bem? Com essa conta feita, nós vamos encontrar quanto vai sobrar. O MMC entre 3, 15 e 1, né, quando não tem nada aqui é 1, é 15. 15 dividido por 1, 15, vezes x, 15x. 15 por 3 é 5, vezes menos x, menos 5x. 15 por 15 é 1, vezes menos 2, menos 2x. Bom, 15 menos 5, pessoal, dá 10. 10 menos 2, 8. Então, nós vamos achar 8x sobre 15, que é o quanto restou após ele pagar aí todas as contas dele. E isso se encontra na alternativa D. Tudo bem, pessoal? Então, alternativa D para essa questão 16. Beleza? Vamos para a 17 questão agora, pessoal, da prova de matemática do CFO-CBMERGE, tá? que diz o seguinte. Em certa pista, um carro de corrida, mantendo velocidade média de 100 km por hora durante duas horas, deu exatamente 45 voltas. Na mesma pista, aumentando a velocidade média para 180 km por hora, o número de voltas que serão dadas nas mesmas duas horas é quanto? Pessoal, isso daqui, como cai física? Como cai física na prova do CFO? Creio eu que todos vocês resolveram por física isso daqui. Existe a formulinha, né? que diz que velocidade é igual ao espaço dividido pelo tempo. A princípio aqui, ó, ele manteve uma velocidade média de 100 km por hora. Tudo bem? A, o espaço, né, o delta S foi 45 voltas. Essa o quanto média essa volta? Para esse tipo de problema, não vai fazer falta nenhuma. Falta nenhuma, tudo bem? Então eu vou colocar 45. Como se cada volta tivesse um quilômetro, por exemplo, para ficar em consonância. Não interessa quantos metros quilômetros tem. Tudo bem? E isso levou duas horas. Eu vou deixar em horas também aqui. Tudo bem? Tranquilo? Então, em certa pista, um carro de corrida, mantendo velocidade média de 100 km por hora durante duas horas, deu exatamente 45 voltas. Na verdade, aqui importaria sim a quantidade, né? porque quando eu monto essa conta vai faltar algo, né? Então vamos falar que uma volta mede x, tudo bem? E esse x é o, o comprimento, né? Uma volta. E a gente vai achar em quilômetros, tranquilo? Como vamos fazer isso? Lembrando, pessoal, uma dica para vocês: tem dificuldade com unidade de medida? Deixa ela anotada. Quilômetros por hora significa quilômetro dividido por hora. Passa 2, duas horas para lá. Nós temos aqui essa equação. Esse hora com hora aqui, ó, vai embora. 100 vezes 2 dá 200. Então vai ficar 200 km igual a 45x. Passo o 45 dividindo, pessoal. Então x é 200 km dividido por 45. 45 sem unidade de medida, né? A quantidade de voltas. Bom, dá para simplificar aqui, né, pessoal? Dá para simplificar, por exemplo, por 5, tá? É, que daria quanto? Por 5 daria 40. E por 5 aqui daria. Aliás, né, dá para multiplicar por menos? 8 5, 40. Não, né? Vamos simplificar por 5 mesmo, que dá 40 nonos, tá? Então a gente vai encontrar que cada volta tem 40 nonos quilômetros, tá? Ah, posso transformar para metro? Até pode, mas aqui não vai ser vantagem, porque a segunda parte do problema também está em quilômetros. Agora ele quer o seguinte, pessoal, uma situação. Ele quer saber na mesma pista, ou seja, que vai ter uma volta valendo 40 nonos de quilômetro, aumentando a velocidade média para 180. Então agora a velocidade média é 180 km por hora. E ele quer saber a quantidade de voltas que vai dar. Então eu vou chamar a quantidade de voltas de N, que vai multiplicar pela pelo comprimento dessas voltas, ou seja, esse cara aqui é o meu delta s, e ele está falando que ele levou aí duas horas. Beleza, pessoal. O que nós vamos fazer aqui? Passa o duas horas multiplicando. Então, teremos 180 km dividido por hora, vezes duas horas, igual a 40 nonos, 40 nonos, vezes N. Tranquilo? Vamos lá, então. Quanto é que vai dar isso aqui, pessoal? Esse hora com esse hora cancela. Esse 40 passaria dividindo. Você já pode simplificar, vou fazer um pouquinho mais rápido aqui, tudo bem? Então, eu vou simplificar o 2 com 40, vai dar 20. Esse 20 com esse 180 vai dar 9. E esse 9, passando, multiplicando aqui, para deixar o n isolado, vai dar 81. Então, pessoal, ele daria aqui 81 voltas. E isso tem nas alternativas? Tem sim, pessoal. Alternativa E. Então era um probleminha que daria para resolver por equação do primeiro grau, mas se você quisesse fazer pela física, também daria. E como vocês estudam física, creio eu que muitos de vocês que fizeram a prova resolveram assim. Tudo bem? Vamos lá para a questão 18a, né? 18 ª questão, questão 18, que diz o seguinte, pessoal, vamos lá para a questão 18. Vamos lá. Questão. 18. Considere a sequência aritmética. Então ele vai dar essa sequência. O primeiro termo dessa sequência a ultrapassar mil é qual? Pessoal, ele quer o termo, a posição, né? O primeiro termo dessa sequência a ultrapassar mil é qual? Então vamos lá. Nós temos aqui, pessoal, uma sequência que é chamada de progressão aritmética. Por que que é uma PA e não é uma PG? Porque você percebe uma lógica aqui de soma, tudo bem? Olha o que ocorre. De 53 para 60, eu estou somando 7. De 60 para 67, eu estou somando 7. De 67 para 74, eu estou somando 7. Então, isso aqui é uma progressão aritmética de razão 7. Tudo bem? E ele quer saber o primeiro termo dessa sequência que vai ultrapassar o número 1.000. Vamos descobrir isso? vamos lá eu vou usar a fórmula do termo geral que é a n n menos 1 vezes a razão isso aqui é a primeira fórmula que se aprende lá em progressão aritmética eu quero que esse n seja maior que 1.000, tudo bem esse a n quem vai ser este termo pessoal quem vai ser este termo tranquilo Vamos pegar aqui, pessoal, e pensar o seguinte, tá? A gente pode fazer alguns testes, tranquilo? Então, eu vou pegar aqui, por exemplo, o centésimo termo. Vamos ver o que aconteceria. Quem seria o centésimo termo? O A1 é 53 mais N menos 1 vezes a razão, que é 7. Aliás, eu nem vou fazer teste. Poderia fazer? Sim, seria uma alternativa, mas eu vou manter essa primeira aqui, ó. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou substituir aqui, ó, o a1 é 53. N, eu não sei, eu vou descobrir a posição aqui, vezes a razão que é 7, e isso tem que ser maior, isso tem que ser maior que 1000, tudo bem? Por que maior que 1000? Porque ele quer o termo que passa de 1000. Vamos ver esse N quem será? E quem é esse N? Esse N é a posição do termo, tá? Então aqui, por exemplo, né, para quem não estudou isso aí ainda, só para ter uma ideia, se eu pegar o A7, esse cara seria A1 mais 7 menos 1 vezes a razão. Tá? Então, esse n representa a posição de um termo que eu estou colocando aqui. Eu quero um termo que seja maior que 1.000. Eu não sei quem é a posição dele. Vamos lá. Vou passar esse 53 para o outro lado. Tá? Então vai ficar 7 vezes n menos 1. É maior que 1.000 menos 53. Isso daqui dá 947. Passa o 7 dividindo. Vamos ver quanto é que dá. Dá exato isso aqui, né? Pego 9, vai dar uma vez, sobra 2, coloco 4. 7 vezes 3, 21, é, não dá exato, não, né? Então vamos continuar aqui. 7 vezes n é 7n, 7 vezes menos 1 dá menos 7, que é maior que 9,47. Tudo bem? Passa o 7 para lá. 947 7 mais 7 dá 9,54. Vamos ver se vai dar exato. Mas se não der, não tem problema. A gente vai aproximar, tá? Então, vamos pegar aqui. 7 vezes 1 é 7. Sobram 2. Abaixo 5. 7 vezes 3 é 21. 21 para 25 sobra 4, abaixo 4. 44. 7 vezes 6 é 42, sobrou 2, né? Então, coloca um 0, põe a vírgula. 7 vezes 2 é 14, vai sobrar 6. Bom, isso aqui, pessoal, vai dar aproximadamente. Então, o n tem que ser maior que 136,2. Aproximadamente, tá? Ou seja, n, pessoal, é posição de termo, não existe posição de termo quebrada. Mas para que esse termo seja maior que 1, o n tem que ser maior que 136,2. Ele fala o primeiro termo dessa sequência a ultrapassar. Então eu vou pegar o A 137, que é o número maior. Mais próximo aqui de 136. Então, o termo que vai passar de 1.000 é o A137. Como a gente vai descobrir ele? Usando a mesma fórmula. Quem é o A137? A1 é 53. Mais N menos 1. O N é o 137. 137 menos 1 dá 136. Vezes a razão, que é 7. Vamos calcular. Quanto vale 136 vezes 7? Vou fazer rapidão aqui. 7 vezes 6, 42 vai 4. 7 vezes 3, 21. Com 4, 25 vai 2. 7 vezes 1 é 7. Com 2 é 9. 952 que eu tenho que somar com 53. 2 com 3 é 5. 5 com 5 é 10. 9 mais 1, 10. O termo em questão é o 1005, pessoal. Então, está resolvida essa aí. Alternativa E para a questão 18 da última prova do CFO-CBMG. Beleza? Uma questãozinha de PA. Tranquilo? Uma boa questão de PA. Envolvia isso aqui que dá uma pequena dificuldade. Tudo bem? Bom, vamos para o 19, então, galera. Exercício 19, que diz o seguinte, né? Em uma lista de cinco números naturais, X é o menor. Dessa lista, sabe-se que a moda, e é única a moda, é 24. A mediana é 21. E a média é 20. O menor valor que x pode assumir é. Pessoal, É uma lista de cinco números naturais, o x é o menor. Então, vamos colocar na ordem crescente aqui, ó, x, y, z, colocar, é, w, k, deu 5. 1 2 3 4 5. Tranquilo? Primeira informação, sabe-se que a moda que é única, é 24. Então vai aparecer mais de um número 24. A mediana é 21. Pessoal, o que é mediana na estatística? É o termo central. Inclusive aqui tem, né? Porque são cinco termos, então tem um termo central. Ah, e se for quantidade de termos pares? Aí você vai ter que fazer a média aritmética dos dois termos que ficarem no meio. Tudo bem? No caso aqui, nós temos um cara no meio, né? Por exemplo, ah, eu tenho quatro termos. Quem é a mediana? Ué, não tem um termo no meio. Então você pega os dois que estão no meio, ó. Sobrou um para lá, outro para cá. A mediana seria Y mais Z dividido por 2, tá? Então isso é um estudo de estatística aí. Lá no TM a gente tem essa matéria. Beleza. Esse cara, a mediana é 21. Então, opa, já sei que existe um número aqui que é o 21. Tudo bem? E ele disse que a média é 20. A média é 20. Então, aí. O que, que é a média? Ele não falou ele especificou média? É a aritmética. Então nós vamos somar x mais y mais 21 mais W mais K. E dividindo isso por 5, porque média aritmética você soma todas as parcelas né, e divide pela quantidade, que é 5 no caso, e isso tem que dar 20. Bom, pessoal, passa o 5 para lá. Vai dar x mais y mais 21. Mais W mais K igual a 5 vezes 20, que é 100. Pronto. Passo 21 para lá. X mais Y mais W mais K é igual a 100 menos 21. 100 menos 21 dá 79. Tudo bem? E aí, pessoal, ele quer o menor valor, o menor valor que X pode assumir. Tudo bem? Vamos lá. Como é que a gente vai discutir o menor valor que X pode assumir? Somente com essas é, informações. Vamos lá, pessoal. Se, se o 24 é a moda, é porque ele aparece pelo menos duas vezes. Pelo menos duas vezes. Tudo bem? E aí, olha o que vai acontecer. O x é o menor. O x vai ser igual a quem? A 79 menos y menos w menos k. Tranquilo? É isso que ele está falando. Pessoal, se a moda é 24 e só ela, que é moda, então só ela repete, eu teria duas possibilidades aqui: duas possibilidades. Ou o 24 apareceria duas vezes. Ou 24 apareceria três vezes. Tudo bem? Não tem outra opção. Não tem outra opção. Se aparecer duas vezes, ficaria assim, ó. Menos 24, menos 24. Tudo bem? E eu tiraria um outro valor. Menos 24 com menos 24, o que, que aconteceria? Daria menos 48. Então ficaria 79. Menos 48 menos k. Se eu pegar 79 e tirar 48, 9 menos 8 é 1, 7 menos 4 é 3. Então daria 31 menos k. Tudo bem? E aí, o que, que vai acontecer, pessoal? Ele fala o menor valor que x pode assumir. O menor valor. Se fosse dois caras, se fosse dois caras, o que, que ocorreria aqui? O que, que ocorreria aqui? Primeiro, o X é menor. Ele não vai poder valer 21. Por quê? Porque ele é o menor, ele não é igual a ninguém. E a moda é 24. Então o K não poderia valer 10. O K poderia valer, por exemplo, 11. Sim, porque aí daria 20. Só que não tem resposta para X. Tudo bem? O K poderia valer 12. Lembrando que isso aí é números naturais. Sim. Poderia valer 12, porque o X daria 19, mas não tem resposta. O K poderia valer quanto? Se ele fosse dar o maior aqui, que seria 13, o K poderia valer, por exemplo, né, para dar 13, 13 para 31, daria 23, que é 10, daria 18, pessoal. 18 mais 13 daria 21. Então, o K poderia ser 18? Poderia. Aí, o 18 seria esse cara. Só que aí eu estou organizando aqui, inclusive, como a mediana é 21, o K não pode ser 18 para dar 13. Então a gente já descarta o 13. Se o K valesse 12. Se o K não, desculpa. Se o X fosse valer 12, o K teria que ser 17. Mas não pode ser nenhum cara acima de 21, porque a mediana é 21. Aqui você coloca na ordem crescente. Então não pode. Então você já descarta quem? O 12. Para ser 11. Para ser 11, o K teria que valer 20. Também não vai poder, ó. O K está aqui. Não vai poder. Para ser 10, o K teria que ser 21. 21 é a mediana e não pode estar aqui. Por quê? Porque a moda é 24, então tem número maior. Entende? Então não vai valer. O único valor que pode ser é 9. Por quê? Para dar 9, o K valeria quanto? 22. Tudo bem? E aí daria a alternativa A. Ah, professor, o senhor tinha dito que poderia ser os 3, 24. Só que aí não tem resposta, porque ficaria 79 menos 24. E tem um porém também, né? Na verdade eu discuti sobre o K, mas eu teria que discutir sobre o Y e o Y, né porque o, o, o Y é menor, então não poderia ser 24. Quem seria 24 seria o menos W, o W e o K aqui. Os dois seriam 24. Tá? Tá? E esse cara aqui, que eu estou chamando de K, erroneamente, né, que eu chamei aqui, teria que ser, na verdade, o Y, tá? Então, a resposta a alternativa A. Uma questão um pouco chata, né? Espero que tenham entendido aí, beleza? Vamos agora, pessoal, para a questão 20 aí da nossa prova, que é uma questão de geometria analítica. Vamos lá fazer essa questão. O ponto P do plano cartesiano possui coordenadas iguais e equidistantes dos pontos 1 e 4 7 e 0. O ponto P é, bom, pessoal, primeiramente aqui, esse ponto P, ele diz que tem coordenadas iguais. Então vamos falar que a coordenada x eu vou chamar de x mesmo, e a y, né, é o mesmo x, porque ele disse que as coordenadas são iguais, tudo bem? E a distância entre o ponto P e o ponto A é a mesma entre distância, desculpa, é a mesma entre P e o ponto B. Quem é A e B? Bom, ele não nomeou assim, mas eu estou nomeando esse cara como ponto A e esse aqui como ponto B. Tudo bem? Como é que calcula a distância entre dois pontos, pessoal? A distância entre dois pontos, existe uma formulinha, né? Então, se eu quero a distância entre um ponto P e um ponto A, por exemplo, eu vou pegar aqui a raiz quadrada Raiz quadrada da diferença do x, do x né? então ficaria o xp menos o xa, você leva ao quadrado e você vai somar com a diferença dos y, né? então yp menos ya, tudo bem? Ao quadrado também. Bom, como aqui está igualando, os dois lados teriam aqui é, raiz, então eu não vou. Por as raízes já, porque raiz de um lado, raiz do outro, você leva ao quadrado, a raiz vai sumir. Tá? Então, quem seria a distância de PA? É o x de P, que eu chamei de x, menos o x de A, que no caso aqui é 1, mais o y de P, só que o y de P é igual a x, então esse é x, menos o y de A, que é 4. Esse cara ao quadrado. Isso é igual a quanto? Vamos lá. O x de p, que é x, menos o x de b, que é 7, ao quadrado. E depois o y, né, pessoal? O y. O y de b, que é x, menos. Desculpa, o y de p, que é x, menos o y de b, que é zero. E isso aqui daria, pessoal, o próprio x, né? Daria o próprio x, porque x menos zero é x. Então ficaria x ao quadrado mesmo. Tudo bem? Bom, vamos aqui aplicar o produto notável. Quadrado do primeiro, menos duas vezes o primeiro pelo segundo, mais o quadrado do segundo. O mesmo nós vamos fazer agora nesse cara aqui. Então, vai ficar, quadrado primeiro, menos duas vezes o primeiro pelo segundo, mais o quadrado do segundo. O mesmo aqui. Quadrado primeiro, menos duas vezes o primeiro pelo segundo, mais o. Quadrado do segundo mais o x quadrado que está ali sozinho. Bom, aqui a gente já observa que os valores de x quadrado vão cancelar. Né? Menos 2x com menos 10 dá menos, com menos 8 né? dá menos 10x. Mais 1 com mais 16 dá mais 17. E desse lado eu tenho menos 14x mais 49. Bom, vou passar o 14 para lá, vai ficar mais 14 menos 10. Então, vai ficar 4x. E 49 menos 17 vai dar 32. Então, passa o 4 dividindo, o x vai dar 8. Então, esse ponto P, ele tem coordenada 8 e 8. Isso se encontra na alternativa A. Pessoal, uma coisa que eu estava observando aqui: algumas questões que eu resolvi não bateram com o gabarito. Tá? E, na minha opinião, tenho certeza que eu fiz aqui. Tá? Então, depois comentem aí abaixo se vocês também tiveram dúvidas quanto ao gabarito que foi publicado. Tá? Vamos lá, então, pessoal, agora para a questão 21. Em um pátio, 240 soldados deverão ser dispostos em formação retangular de linhas e colunas. Por exemplo, a figura abaixo mostra 12 soldados em uma formação retangular de 3 linhas e 4 colunas. Então, pessoal, se são 12 soldados e tem 3 linhas e 4 colunas, se você multiplica 3 por 4, dá 12. <coughs> então, creio eu que. A maioria de vocês percebem isso facilmente, né? Então você consegue achar o total de soldados que estão aqui multiplicando a quantidade de linhas por colunas, tudo tá bem? Para os 240 soldados, a formação deve ter ao menos quatro linhas e ao menos quatro colunas. Assinale a opção que indica o número de maneiras diferentes de realizar essa formação. Bom, pessoal, como aqui nós temos que são 240 soldados, e eu pegar aqui, então deixa eu nomear 21 aqui, se eu pegar, pessoal, se eu pegar o número de linhas, que eu posso chamar de L, tá? Só para ilustrar, e multiplicar pelo número de colunas, isso aqui tem que dar 240. E no mínimo, eu terei aqui quatro linhas e no mínimo quatro colunas. Então, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou começar pelo 4. Vou falar que eu tenho quatro linhas. Se eu tenho quatro linhas e tem que dar 240, o produto, eu terei 60 colunas. 5 dá. Sim, pessoal. E outra, né, galera? Obviamente, somente números inteiros, porque número de linhas, número de colunas. Não tem como você fazer é, número quebrado para isso aí. Não existe duas colunas e meia, por exemplo. Não é assim que funciona, tá? 2.7 colunas, não é assim. Então, são números inteiros. Então, aqui o 5 multiplicaria por quanto? Por 48, pessoal, tá? 5 vezes 48, 240. Não é isso? Depois o 6 daria? Daria, porque 6 vezes 40... Dá 240. Se eu pegar, por exemplo, o 7, não dá, porque 240 não é múltiplo de 7. Então daria o 8. 8 vezes 30. O 9 também não dá, teria que ser o 10. Aí 10 vezes 24. E perceba que ambos aqui ó, estão respondendo ao, ao problema, que é no mínimo 4. Tudo bem? Ah, porque eu poderia pôr 1 por 240. Não pode, porque ele disse que tem que ter no mínimo 4 linhas, 4 colunas, enfim. Beleza? Então. 10, o 11 não dá, iria para o 12, que seria vezes 20. O 13 não dá, 14 não dá, o 15 vai dar, né? 15 vezes 16, se eu não estou enganado, né? 15 vezes 16. E aí, depois iria para quanto? né? Seria 15 vezes 16 mesmo? Deixa eu só conferir aqui. 15 dá, né? 15 vezes 16, beleza, 240. É, aí começa a repetir, né, pessoal? Começa a repetir. Aí vem aqui, né? 16 vezes 15. Depois daria aí o 20 vezes 12, quer dizer, vai repetir tudo o que aconteceu até aqui, só que aí é diferente, né? São casos distintos, porque uma coisa é ter 16 linhas, outra coisa é ter 16 colunas. Então, quantos casos eu tenho aqui, ó? Vamos contar quantos casos eu tenho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, eu tenho 7. Vão acontecer mais 7 casos, 7 mais 7, 14, alternativa D. Tranquilo, pessoal? Então é uma questão bem simples aí na realidade, Tá? Vamos para a questão 22, pessoal, que diz o seguinte. Vou apagar aqui. A questão 22, ela nos diz o seguinte: Para conseguir, para conseguir ingresso em um curso de especialização, cada candidato deve resolver em uma prova, uma prova, aliás, de 25 questões, cuja pontuação é feita da seguinte forma: Cinco pontos por cada resposta correta. Menos dois pontos por cada resposta errada. Hugo fez uma, a prova e obteve 69 pontos. Assinale a opção que indica o número de questões que Hugo acertou. Pessoal, vamos lá. Eu tenho aqui 25 questões. O Hugo ele vai acertar algumas, eu vou colocar como A de acertos, tudo bem? E ele errou algumas questões, que eu vou chamar de E. Obviamente, pessoal, se eu somar A com E. Tem que dar 25. Ele respondeu todas as perguntas. Então, ele. Os acertos mais os erros dá a quantidade. Aqui eu não estou falando de pontuação. Perceba? Aqui eu estou falando sobre quantidade. O número de acertos mais o número de erros tem que dar o número de questões, 25. E aí ele fala que para cada resposta correta eu ganho 5 pontos. Então, se eu pegar 5 e multiplicar pelo número de acertos, eu tenho a pontuação que eu consegui com os acertos. E eu vou perder dois pontos a cada errada. Então, se eu pegar o 2, né? Menos 2 e multiplicar pelo número de questões erradas, eu tenho o que eu perdi. Se eu pegar o, a pontuação que eu ganhei acertando e tirar a que eu perdi, ele falou que o cara vai acertar 69 aqui. Pessoal, simplesmente nós temos um sistema aqui. E para esse sistema ficar melhor, eu vou multiplicar por 2 em cima, porque eu sei que ó, tem menos 2z aqui. Se eu multiplicar por 2... Esse cara vai cancelar com esse, então vai ficar 2A, 2E, e esse rapaz aqui, esse carinha aqui, vai dar 50, né? Porque era 25 por 2, 50. E aí nós vamos aqui usar o método da soma. Vamos somar as duas equações. 5a com 2A, galerinha, dá 7A, tudo bem? Menos 2e com mais 2E cancela. 50 mais 69 vai dar 119, pessoal. É isso, né? 0 com 9 é 9, 5 com 6 é 11. Então dá 119, tudo bem? E aí, divide por 7. Vai dar uma vez, vai sobrar 4, põe um 9. 7 vezes 7 49. Obviamente que tem que dar número inteiro. Se não der, tá errado. Por quê? Porque eu não tenho como acertar 3 questões e meia. Não existe isso. São questões, tá? Então ele pergunta: se é a opção que indica o número de questões que Hugo acertou? Bom, 17 alternativa B. Aí ah, se ele perguntasse os erros, você substitui em uma das duas equações, vai dar o erro, né? Então, aqui, por exemplo, né? A mais E tem que dar 25. Então, seriam oito questões que ele errou, mas não foi a pergunta dele. tá uma questão muito fácil aí, pessoal. Aí o A, o errou, não sei, eu não vi o gabarito agora, mas creio que seja 17. E tem questões muito estranhas aí, respostas estranhas nesse gabarito, né? Mas eu achei 17 aqui, creio eu que está tudo correto, tá bom? Bom, vamos lá. Agora vamos para a questão 23, pessoal. Questão 23 aí da nossa prova. Nós temos 30 questões. Vão faltar 7 aí, hein? Então vamos lá. Max. Então, questão 23. Max e Rubens estão andando de bicicleta em uma pista circular. Eles andam em sentidos opostos. Max dá uma volta na pista a cada 6 minutos. E Rubens dá uma volta na pista a cada 10. Em um determinado momento, eles se cruzam em um ponto P da pista. Eles voltarão a se cruzar pela primeira vez nesse mesmo ponto P após. Vamos lá, pessoal. Essa questão, na minha visão, ela teria aqui duas respostas, tá? Porque deixou um pouco subentendido e o gabarito da resposta D. Mas vamos lá. Esses problemas, pessoal, são clássicos de MMC. Então, primeiro que eles teriam que falar o seguinte, que eles estariam partindo de um mesmo ponto. Tá, ele não fala isso. Max dá uma volta na pista cada seis minutos e Rubens dá uma volta na pista a cada 10 minutos. Bom, ele teria que falar que eles partiriam do mesmo ponto. Mas para conseguir fazer isso aqui de melhor forma, a gente vai admitir que eles partem de um mesmo ponto. tá De um mesmo ponto. E aqui eles já estão é, juntos. E aí, o Max, por exemplo, vem para cá e o Rubens vai para lá. Tudo bem? E aí... O que, que vai acontecer? O que, que vai acontecer? Eu vou tirar o MMC entre 10 e 6. Tudo bem? Esses problemas são clássicos de mínimo múltiplo comum. Quem é o mínimo múltiplo comum entre 10 e 6? Começa lá dividindo por 2. Dá os dois? Dá. Então vai dar 5 e 3. Dá alguém por 2? Não. Então parte por 3 que daria esse cara aqui. O 5 continua igual. E depois por 5. Daria 1 um e 1. Um. 5 vezes 3 é 15, vezes 2 é 30. Então a resposta que ele deu é 30. Tudo bem? E aí, eu pensei que poderia ser 60 também, há uma possibilidade, porque ele fala assim, eles voltarão a se cruzar. Então, para mim, eles vão cruzar aqui a primeira vez. Só que se ele realmente tivesse deixado claro que aqui já contaria como um cruzamento, porque eles estão saindo de um mesmo ponto, aí daria 30 minutos. Então. Resposta 30. Mas, na minha opinião, a questão está um pouco mal escrita. Tudo bem? Minha opinião. Não sei se algum outro professor achou. Me perdoe aí se algum outro professor não concorda. Tudo bem? Ou você, aluno, aí não concorda. A gente pode debater nos comentários. Bom, vamos para a próxima. 24. Joana comprou uma bota que custava 250 reais à vista e pagou em duas parcelas iguais de 150 a cada uma sendo a primeira parcela paga no ato da compra e a segunda um mês após a ah, esse ato da compra, certo? A taxa de juros mensal que Joana pagou nessa compra foi de quanto? Pessoal, vamos lá. A bota custava R$ 250,00. Tranquilo? A vista. E pagou em duas parcelas iguais de R$ cada uma, sendo a primeira parcela paga no ato da compra... E a segunda, um mês após. Pessoal, vamos lá. Esse 150, ele pegou a Joana, aliás, ela, né? E pagou 150. Se ela pagou 150 no ato da compra, teoricamente faltaria 100 para ela matar. Só que não. Ela pegou e teve que pagar uma outra parcela de 150. Peraí, aí, pessoal. De 250, eu tirei 150. Teria que sobrar, na realidade, 100 reais para pagar. Mas, como ela pagou um mês depois, isso aqui gerou um juros. Gerou um juros de 50. Gerou um juros de 50 E ele quer saber qual é a taxa. Pessoal, fórmula de juros. Juros é igual a capital vezes a taxa vezes o tempo. Os juros que gerou 50 reais. Qual capital gerou esses juros? O 100, porque esse aqui foi pago no ato da compra, não se passou nenhum tempo. O que ficou lá gerando juros foi os 100 reais que ficou. Tranquilo? Então, o capital é 100. Vezes a taxa, vezes o tempo, que é um mês. Tudo bem? Passa dividindo, pessoal. 50 dividido por 100. Isso daqui, galerinha, é o famoso, né? 50%, tudo bem? Então, a resposta seria... Alternativa aí. Tranquilo? Eu não fiz o cálculo com juros compostos. Tranquilo? Eu fiz com juros simples. Apesar que é taxa de juros mensal. Se aí for fazer a, a fórmula de juros compostos, teria que usar a fórmula do montante e resolver. Só que assim, não creio que seja essa a ideia, tudo bem? Apesar de que geralmente juros. Quando aparece só juros, é composto, né? Mas eu calculei a juros simples aí. Tranquilo? Inclusive, né? Vou até olhar aqui a, a resposta para confirmar aqui que eu não cheguei a confirmar. E aí, se não for essa resposta, é porque ele aplicou juros compostos, tá? Então a questão 24, ele deu aí, tudo bem? Só que aquela coisa, pessoal, quando fala juros, só a palavra juros é, é juros compostos. Tranquilo? Então, assim, é que eu saiba, né? Então, mas enfim, eu calculei juro simples, o composto ia dar uma conta muito mais escruta e as, as alternativas não me não me levaram a isso, tudo bem? Bom, vamos para 25 aí, pessoal. Questão 25, tá? Bom, as impressões que eu tenho nessa prova é que ela é um pouco mal feita, não sei porquê, mas tudo bem. 25. Vamos lá. Considere a desigualdade. Então, aqui nós estamos falando de uma inequação modular. O número de valores inteiros de x que satisfazem a desigualdade dada é? Bom, pessoal, eu gosto de resolver em modular assim. Eu pego e defino o módulo, tudo bem? Faça a definição. Esse cara vai assumir dois valores. Se tudo isso daqui, que é 3x menos 2, for maior ou igual a zero, ou seja, x maior ou igual a 2 terços, né, passando para lá. Vai ser esse mesmo valor, vai se manter. Então, a definição de módulo, tudo bem? Isso eu ensino lá no curso. Maravilha! E vai ser menos 3x mais 2, ou seja, vai trocar o sinal, caso 3x menos 2 seja menor que, dois ter que zero. Tudo bem? E aí daria x menor que 2 terços. Beleza. E aí a gente vai fazer duas possibilidades. A primeira. É quando, eu vou fazer até na reta real aqui, ó, é para quando x for maior ou igual a 2 terços. Tudo bem? Se x for maior ou igual a 2 terços, eu terei qual inequação? O módulo assumiria esse valor. Tranquilo? E aí, 3x é menor que 12, x menor que 4. Só que isso só ocorre para valores maiores ou iguais a 2 terços. Então, se eu pegar aqui e fizer a reta embaixo, que é x menor que 4, a intersecção daria esse valor aqui, ó, entre 2 terços e 4. Então, a resposta aqui seria 2 terços. Menor ou igual a x menor que 4. Tranquilo? Agora a gente vai fazer a outra. Para quando x for menor que 2 terços. Bolinha aberta, né? porque não é igual. E vamos calcular. Para esse caso, menos 3x mais 2 é o valor que o módulo assume. Menor que 10. Bom, passo 3x para lá, né? vai dar 3x maior que menos 8. X é maior que menos 8 terços. E aí, se eu jogar aqui, né, pessoal? O menos 8 terços estaria para cá. Bolinha aberta também, né? E aí a intersecção desses dois valores seria de menos 8 terços até 2 terços. Tranquilo? Então a resposta aqui seria. Menos 8 terços menor que x menor que 2 terços. Essas duas respostas são válidas. Bom, pessoal, 2 terços é 0,6 dízima, né? Então, o primeiro inteiro que teria aqui para o x é o 1. E aí vai 1, 2, 3 e não inclui o 4. Vamos ver outros valores aqui. 8 terços, pessoal, dá menos 2, alguma coisa, né? Porque dá duas vezes, sobra dois, dá 2, dá menos 2,6, 6, 6, assim por diante, né? Até o 0,666. Tudo bem? Então, o primeiro inteiro aqui seria o menos 2, né? Porque menos 2,6 é menor que menos 2. Então, seria menos 2 inteiro, menos 1. E o 0, pessoal. O 0 estaria aqui também. Então, eu teria 1, 2, 3, 4, 5. Eu teria 6 soluções. Tá? O gabarito diz também que é essa resposta, tá? C. Então, seis soluções. Talvez muita gente tenha se esquecido do zero aqui, viu? Né? Então, zero entra, zero é inteiro. Tudo bem? Então, resposta C para a questão 25. Bom, vamos para a questão 26 aí que fala sobre matrizes, né? Só que envolve também, pelo jeito aí, uma PG. Bom, vamos lá então, galerinha. Vamos para a 26ª questão da prova. Aí na parte de matemática, tá? Então, vamos lá. Os elementos de cada linha e de cada coluna da matriz 5 por 5 a seguir formam progressões geométricas. O valor de N é. Pessoal, essa linha aqui, ele disse que a matriz é 5 por 5, ou seja, tem 5 linhas e 5 colunas. Então, a primeira linha começa com 2, depois eu vou chamar aqui o elemento A2, A3, A4 e o quinto elemento é o 24. E ele fala que isso aqui é uma PG. Pessoal, a gente consegue logo de cara calcular o A3. Por quê? Porque o A3 é um termo central. É um termo central. Tranquilidade? E aí, termo central de PG é a média geométrica dos extremos, ou seja, a raiz quadrada de 2 vezes 24. Então, isso daqui, pessoal, daria a raiz quadrada de 48. Você fatorando o 48, isso daria 2 uh, raiz, 4 raiz de 3, tá? Por que 4 raiz de 3? Lá no TM eu ensino a fazer raciação. E aí, você sabe que esse 4 pode entrar, né? ele entra elevado ao índice, como é raiz quadrada é índice 2. 4 ao quadrado 16 e ele entra multiplicando. 16 vezes 3, 48. Então, raiz de 48 é a mesma coisa que 4 raiz de 3. Tranquilidade aí, pessoal? Então essa sequência aqui ficaria 2. Aí teria o segundo termo. Esse terceiro termo eu já achei que é 4 raiz de 3. Tem o quarto termo e tem o, 20, o termo 24, tá? Como é que eu acho esse A2? Mesma coisa, pessoal. Esse A2 aqui, nós vamos encontrar é, pelo. Se bem que não, não sei se vai precisar, tá? Vou até deixar aqui assim, ó. O A2, 4 raiz de 3, o A4, 24. Eu acho que não vai precisar. Tranquilo? Eu acho que se eu pegar e achar esses outros termos, que eu acho que vai ser um pouco mais fácil. Nem tanto também, eu conseguiria achar. Bom, não sei exatamente o que seria mais rápido aqui, mas eu vou seguindo, tá? É, vamos achar agora esse cara aqui, pessoal. Mesma coisa, essa coluna também é uma PG. Então, para achar um termo que estaria no meio, né? Aqui eu tenho primeira linha, segunda linha, a terceira linha, a quarta linha, a quinta linha. Então, eu vou achar esse cara aqui, ó, que seria o B3, vamos chamar de B3, tá? Quem é esse B3? Que já está na linha do N, que é o que, o, o que nos interessa. Esse B3 também vai ser a raiz, a média, aliás, né, geométrica, dos extremos. 2 vezes 12, 24. Pessoal, isso aqui é 2. 2. 24 seria 4 vezes 6, né? Então daria 4 raiz de 6 aqui, pessoal. 2, desculpa, né? 2 raiz de 6, porque o 2 entra ao quadrado. 4 vezes 6, 24. Então esse cara aqui, pessoal, é o 2 raiz de 6. Vamos achar esse termo central aqui, que eu vou chamar de C3, aí acaba o problema? C3, mesma coisa, pessoal. É a média geométrica de 24 vezes 9. Tudo bem? Maravilha? Bom, o 9 sai como 3, né, da raiz. E o 24, lembra que é o 4 vezes 6. O 4 sai. Então, vai dar 6 raiz de 6. Pessoal, esse termo com esse, né, esses dois caras, eles vão ser os extremos desta PG que tem o N por termo central. Então, esse N será a média geométrica entre 2 raiz de 6, né? Eu coloquei 3 aqui, 2 raiz de 6, vezes 6 raiz de 6. Beleza, como é que faz esse negócio feio aí? Bom, 2 vezes 6 é 12. Raiz de 6 vezes raiz de 6 dá 6. O 12, pessoal, é a mesma coisa que 4 vezes 3, tudo bem? E o 6? O 6 é a mesma coisa que 3 vezes 2. Perceba, galera, o 4 vai sair como 2 da raiz. 3 vezes 3 é 9, ele sai como 3 da raiz. E o 2 fica preso. 2 vezes 3 é 6, portanto esse n vale 6 raiz de 2. Então é um problema até relativamente fácil, tá, pessoal? É, mas com certeza muita gente errou. Tudo bem? Com certeza muita gente errou, porque não ia lembrar desses extremos, enfim, tá? Mas uma boa questão aí, uma excelente questão. 27... Uma questão aí de equação polinomial, pelo jeito, né? Vamos lá para a questão 27, pessoal. Questão 27. Considere a equação, estou lhe dando essa equação, ó, 2x3 menos mx mais 4x menos 3 igual a zero, onde m é um número real. Sabe-se que x igual a menos 1 é a raiz dessa equação. A soma das três raízes da equação dada é. Pessoal, se a raiz é, tem uma delas que vale menos 1, se eu substituir por menos 1 aqui no polinômio, na equação, tem que dar zero, pessoal. Por quê? A raiz é o valor que zera a equação. Então, vamos substituir todos os lugares que aparece x por menos 1. Menos 1 ao cubo, dá menos 1, vezes 2, menos 2. Menos 1 ao quadrado é 1, vezes menos m, menos m. Mais 4 vezes 1 é menos 4, menos o 3 que está aqui. Então, vai ficar menos 2 com menos 4 dá menos 6. Menos 6 com menos 3 dá menos 9. Passo menos M para lá, vai dar M igual a menos 9. Pronto, encontramos aqui o M. E, obviamente, por consequência, nós temos aqui a nossa equação. E aí, galera, o que eu vou fazer para encontrar as outras raízes? Você pode encontrar usando o Brio ruffini mas não precisa. Porque ele pede o quê? A soma das raízes. Use, use o as relações de Girardi. Não precisa achar as raízes. Relação de Girardi. Você pega o termo que acompanha o x de grau 1 um abaixo, que é o grau do polinômio. Então, se o grau do polinômio é 3, quem acompanha x elevado a 2? É o menos 9. Então, dá menos esse cara. Então, vai ficar menos menos 9. Sobre a, que é 2. Menos com menos 9 é 9. Por 2 é 2, pronto, encontramos a soma. Ele quer a soma das três raízes. E o polinômio tem três raízes, porque ele é do terceiro grau. Então, 27, alternativa D. Tranquilo, o gabarito aqui está dando C como menos 9 sobre 2. Bom, eu não sei se eu errei algum sinal aqui. Tá? Vou até conferir. O menos 1 ao cubo dá menos 1. Menos 1 ao quadrado é mais 1. O menos M é menos M. Menos 1 aqui vezes mais 4, menos 4. Menos o 3 que está aqui. Menos 2 com menos 4 é menos 6. Com menos 3 dá menos 9. Tudo bem? Menos 9. E aí, o M é menos 9. Tranquilo? Se bem que tem um menos aqui na frente, né? Tem um menos aqui na frente. Então, realmente, voltando aqui, pessoal, esse cara é mais, tá? Por quê? É menos M. Então, fica menos, menos 9. Então, daria mais 9. Então, de fato, esse cara é mais. Daria menos aqui. Desculpem o erro. Olha aí, ó, eu cagarei na hora da prova, isso aqui. Hein? Não preste atenção. Menos 9,5. Tudo bem? Então o gabarito está correto. Beleza? Bom, vamos para a 28 questão, que diz o seguinte: A quantidade de números de quatro algarismos diferentes que são maiores do que 3 mil e menores do que 9 mil é quanto? Pessoal, ele quer a quantidade de números de quatro algarismos diferentes que são maiores do que 3 mil. Tudo bem? E menores que 9 mil. Vamos ver aqui como é que vai fazer. Você não vai escrever, obviamente, todos os números. Todos os números aqui. É, e contar a quantidade. Você tem que usar da lógica. Tudo bem? Você vai ter que usar da lógica. E são algarismos diferentes. Então, quando eu estou pegando o 3000 aqui, né? esses algarismos que eu vou preencher, que são da casa do 3000, tranquilo? Quantos eu terei aqui, pessoal? Eu posso colocar aqui quais números? Eu posso colocar o número 0, eu posso colocar o número 1, um, o número 2, o 3 eu não posso colocar, posso colocar o 4, o 5. O 6, o 7, o 8 e o 9. E esses algarismos não poderão se repetir. Tá? Vamos lá. Primeira coisa, pessoal. Primeira coisa. Vamos pegar. Vamos pegar um primeiro caso aqui. Que seria colocando é, o zero nesse cara aqui. Tudo bem? Quantos números? Seria 3 mil e alguma coisa, né? Quantos números eu posso. Gerar aqui. Tranquilo? Bom, aqui eu terei dois espaços para colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu teria 8 possibilidades aqui, usado um, como tem que ser algarismo diferente, eu teria 7 aqui. Então, eu tenho 56 números. Tranquilo? Se eu colocar começando com o número 1, um, com o número 2, com o número 3, com o número 4, o 3 não vai poder porque não pode ser repetido. Então, 4. Com o 5, com o 6, com o 7, com o 8 e com 9, o, nove, o que, que aconteceria aqui, pessoal? Aqui eu teria quantas possibilidades? Eu uso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, menos o que eu usei aqui. Então, mesma história: 8, 7, dá 56. A mesma coisa ocorreria aqui, pessoal. Então, dá mais 56. Aqui também, 56. Aqui, 56. Aqui, 56. Aqui 56. Aqui, 56. Aqui 56. E aqui não tem nenhum algarismo repetido. Eu sempre vou tirar o número que eu usei aqui, né? E eu estou contando com os números 3 aqui. Tranquilo? E aí, o que, que vai ocorrer, pessoal? O que, que vai ocorrer? Vamos lá. O número 3000 não está incluso aqui. Tranquilo? Nenhum outro está que vai repetir, tudo bem? Porque eu estou usando números é, inéditos, tudo bem? Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tenho 9 números vezes 56 aqui. Então 9 vezes 56, 9 vezes 6, 54 vai 5, 9 vezes 5 45, com 5, 50. Então eu tenho 504 números né? entre 3.000 e 3.900 e alguma coisa. Pessoal, isso vai se repetir. Isso vai se, re se repetir em todos em todos os outros números. Todos os outros números. Tudo bem? Em todas as milhares. Então de 3000 a 4504. Né? Então de 3000 a 4504. De 4000 a 5504. De 5000 a 6504. De 6000 a 7504.

6 vezes 0 é 0, com 2 é 2, 6 vezes 5 é 30. Daria 3.024 números, o que consta na alternativa C. Tranquilo? O gabarito também dá a alternativa C. Então você tinha que raciocinar desta forma. É um problema de princípio fundamental da contagem, sim, de, né, de você fazer aqui essa, esse processo que está na análise combinatória, mas era muito mais de raciocínio, tudo bem? Bom. Vamos para a questão 29, agora, agora, pessoal, que seria a penúltima questão de matemática da prova. Tudo bem? Então, vamos lá para essa questão número 29. Então, 29 é o que? Vamos lá. Em um sistema de coordenadas cartesianas, as retas de equação 2x menos y mais 1 igual a zero e x mais y menos 4 igual a zero, a área do triângulo delimitado por essas duas retas e pelo eixo. Menos x, ou eixo x, não sei o que ele quer dizer aqui, é. Pessoal, vamos lá. O que, que está ocorrendo aqui? Primeiro, qual é a equação? Qual é a equação do eixo x? É y igual a zero. A equação do eixo x é y igual a zero. Na geometria analítica a gente estuda isso. Tudo bem? Como é que eu acho né, a intersecção das retas? Você vai igualando as retas. Então, primeiro. Vamos achar os pontos de intersecção. Eu vou achar o ponto de intersecção entre essa reta e essa. Como é que você faz? Isola o y e iguala. Então, ficaria aqui ó, 2x mais 1 é igual a... Se eu isolar o y aqui, né, então vamos fazer a reduzida. Ó. Essa reta ficaria assim. Vou chamar de reta R. E a reta S ficaria y igual a menos x mais 4. Tudo bem? Eu igualo as duas, y com y, eu vou encontrar os pontos de intersecção. Passa para lá, então daria 3x igual a 3, x é igual a 1. Tudo bem? E aí, para x igual a 1, o y, né, se eu colocar aqui menos 1 mais 4, daria 3. Então, um ponto de intersecção, que eu vou chamar de ponto 1, seria 1 e 3. Então, eu já achei um ponto de intersecção. Agora eu tenho que encontrar os pontos de intersecção de cada reta com o eixo x. Como eu faço isso? Substituir por zero em cada reta o y. Então, vai ficar zero igual a 2x mais 1. Um. O x aqui vai dar menos meio. Se o x vale menos meio, né, se você voltar aqui, vai dar zero, o y. Então, outro ponto de intersecção, que seria a intersecção de R com a reta x, seria o x valendo menos meio e o y valendo zero. E a outra, que seria essa daqui? Mesma coisa, substitui y por zero. 0 é igual a menos x mais 4. Então x é igual a 4. Isso significa que o ponto de intersecção é 4 e 0. Né? Para quando o y vale zero, o x vale 4. E aí? Usa o determinante. O valor que você achar do determinante, você divide por 2 e acha a área. Explico tudo isso lá no meu curso do Teorema Militar. Tá? Como é que você faz isso? Pega um ponto, esse aqui, por exemplo, 1 um e 3. Coloca né, um embaixo do outro. Colocou todos. Repete o primeiro. E aí você vai pegar e multiplicar na diagonal principal aqui. 1 um vezes 0, 0. Menos meio vezes 0, 0. 4 vezes 3, 12. E aí você vem agora na diagonal secundária trocando o sinal. 3 vezes menos meio dá menos 3 meios. Troca o sinal, mais 3 meios. 0 vezes 4, 0. 0 vezes 1, um, 0. Não precisa nem colocar, né? Quanto dá isso? 2 vezes 12, 24. 24 mais 3 dá 27. Então, dá 27 meios. A área é o módulo desse cara. O módulo de 27 meios é o próprio 27 meios. Dividido por 2. Bom, propriedade de fração, né? Mantém a primeira de divisão de fração. Multiplica o inverso da segunda. Esta área vai valer 27 quartos, tá? Que é a alternativa E aí da questão 29. Tudo bem? No gabarito também. Está esta resposta. Tranquilo? A 30, agora, pessoal, que é a última questão de matemática, né? Então fizemos aí 10 questões, se eu não estou enganado. Vamos lá para a questão 30, que é uma questão de probabilidade. Questão de probabilidade é meio difícil, né? Vamos lá. Solange e Marcelo fazem parte de um grupo de 10 pessoas. Sorteiam-se duas pessoas desse grupo em sequência e sem reposição. A probabilidade de Solange ser sorteada. E Marcelo não ser sorteado é de. Vamos lá pessoal, nós temos um grupo de 10 pessoas, tranquilo? Quantas chances num total pode acontecer? Bom, elas são sorteadas em sequência. Então, a primeira pessoa que vai ser sorteada eu tenho 10 possibilidades, a segunda eu tenho 9 possibilidades, então eu tenho num total 90 possibilidades. Dentro dessas 90, eu tenho que saber quais são quais, quais são as possibilidades que a Solange ela vai ser sorteada e Marcelo não. Isso vão ter vários casos, tranquilo? O primeiro caso seria o que? Da Solange ser sorteada. Então eu tô contando que ela vai ser sorteada. E o Marcelo não vai ser. Isso a Solange sendo sorteada no primeiro prêmio. Então, se a Solange foi sorteada e não tem reposição, sobraram nove pessoas, mas eu quero que o Marcelo não seja sorteado. Logo, eu tinha dez pessoas, a Solange já foi nove, o Marcelo não pode ser. Então eu terei oito possibilidades. Então aqui eu tenho oito possibilidades. O segundo. A segunda possibilidade seria o seguinte. De no primeiro prêmio a Solange não sair, ela vai sair no segundo. E se ela sai no segundo, o Marcelo não pode sair. Então, peraí. Das 10 pessoas, a Solange saiu no segundo. Já sobraram 9. Só que dessas 9, o Marcelo tá no meio. Tem que tirar o Marcelo. Sobraram 8. Então aqui no primeiro prêmio eu só tenho oito possibilidades. Mesma coisa, pessoal. Aqui eu vou ter mais oito possibilidades. De acontecer o que o problema pediu? Da Solange ser sorteada e Marcelo não ser. Tudo bem? Somando esses dois casos, eu tenho 16 eventos favoráveis, que são os eventos que ele pediu para acontecer. Se eu pego o número de eventos favoráveis com o total, que é 90, eu simplifico isso por 2, eu terei 8 sobre 45. E isso se encontra na alternativa A. Ah, professor. Faz diferença sair no primeiro ou no segundo? Faz, porque ele disse. É um sorteio em sequência e sem reposição. Então, faz diferença sim. Uma coisa é sair primeiro, outra coisa é sair depois. Então, terminamos aqui, pessoal, a nossa correção da prova de 2022 do CFO SBMRG da parte de matemática. Outros professores vão publicar vídeos aqui também corrigindo. Acompanha aí, tamo junto e ingresse no Teorema Militar. Um abraço a todos, pessoal!